Boa tarde, aqui temos o treinador da nossa seleção, Carlos Queiroz. Queiroz, que motivos o fizeram escolher a Covilhã para preparar a equipa nacional? Logo que soube do Festube, marquei o estágio. A Desertuna terá presente a Transmontuna, a Infantuna, a Inoportuna, a Tafep e a Copituna. Eu queria ser pandareta, falei com o Ovelhas, mas o Ovelhas disse: queres entrar para a Desertuna? São mil de braços! Queiroz vai ter uma surpresa quando souber que os bilhetes estão a acabar. Ah, o Toninho vem?